Sim. Eu não posso assinar tudo só hoje, depois da legislação, eu vou assinar em março. Para mim é muito tranquilo, porque eu por 10 anos fui membro do PL. Meu primeiro mandato de deputado estadual foi tipo dentro do PL, depois que eu migrei para o PL. Então, para mim é voltar para casa, ter meus amigos aqui. Ao longo desse período todo de parlamento, eu construí muito apoio do PL, a própria reforma da Previdência, eu tive a responsabilidade de coordenar lá em 2019. Eu recebi sempre o carinho, o apoio da bancada do PL, praticamente um ano. Ministro, o senhor vai conseguir compor com o senador Reis lá no Rio Grande do Sul? Como é que vai ser? Isso é problema para o senhor. Bom, eu fui presidente durante muitos anos, foi filiado ao PT. Teve uma passagem pelo PL, eu tive a honra de ser líder dele em 2006. Deus é contigo, Lorizone. Agora ele está no partido governador, ele precisa estar no partido e professe princípios e valores que são caros para os conservadores e para todos nós. No PL, essas coisas são respeitadas. E todos compreendem isso, que ele tem que ter partido para se tornar. E eu, particularmente, acho que ele fez uma grande. Tem gente orando pelo senhor ministro. Depois de hoje. Vou começar a trabalhar aqui. Vamos para o governador.